Do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou a Isabelle do canal Isabelle Cristina. Está começando mais um vídeo e no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma slime. Eu não sei se ela vai dar certo, mas se der, você vai usar sabão líquido. Eu fiz esse aqui agora de pouco com sabão em pó e água, tá? Daí eu mexi assim, mexi. Não, eu não vou, não posso, tipo, não posso coisar a espuma. E cola líquida, cola branca, cola normal. Se você não tem cola líquida nem cola branca, usa cola transparente, tá? Ai, que dor, meu Deus. Pronto, já abri. Vamos lá. Abrir. Ai, essa cola. É difícil, hein? Nossa senhora. Eu vou tirar assim, ó, mesmo. Pronto, não vou gastar muita cola. Vamos lá. Cola, coloquei tudo isso aqui de cola, tá? Tudo isso mesmo. E agora vamos colocar o sabão líquido. E falaram que dá certo isso, mas vamos lá. Eu não sei se vai dar certo, né? Estou muito confiante, né? Mas vamos lá. Pronto, coloquei aqui, pouquinho. Então vamos lá mexer. Gente, tô brincando não. Eu acho que vai dar mais slime sim, gente. Eu acho que vai dar mais slime, gente. Porque quando eu fui pegar a textura dela tava bem legal, assim. Que legal. Acho que eu coloquei muita coisa, assim. Sabão líquido. Pra Coca-Cola. Vou colocar mais cola, tá? Agora eu vou colocar desse lado aqui. Coloquei bem mais cola. Vixe Maria. Não junta, não junta! Não, que bosta. É, vou ter que juntar, né? Fazer tá. Vamos lá ver se vai dar mais slime. Eu não testei ela, tá? Como que ela tá? Nossa senhora, até cansando de tanto mexer. Agora me dizem que tem que mexer bastante. Vou colocar os ingredientes ali. Ela não tá boa assim, bem. Eu vou colocar mais sabão líquido. Coloquei só mais umas gotinhas. Precisa ficar muito líquido. Sabão líquido e cola líquida. Sério que tem que mexer bem mesmo. Não tá virando nada ainda pra mim. Isso aqui parece um amaciante, tá? Mas vamos lá. Eu coloquei amaciante aqui. Mas vamos lá tentar, né? Só um pouquinho
Não, aqui não. Aqui. Vamos ver se vai dar certo ou não. Ai, gente, ela não tá dando nada ainda. Que raiva. Nossa, esse cheiro é muito ruim. Não deu nada até agora. Ah, escola. Tá acabando. Só mais uma colherzinha, então vamos ver agora se vai dar certo ou não. Acho que não vai dar certo. É porque eu acho que eu coloquei muito sabão líquido, sabe? Daí... Mas agora, gente, eu não vou desperdiçar isso, né? Eu vou jogar fora. Eu vou guardar, reservar, pra depois, mais tarde, eu mostrar pra vocês como que vai ficar isso aqui, tá, gente? Então, eu não sei pra quantos dias eu vou guardar isso, tá? Eu acho que até terça-feira eu guardo, tá, gente? Terça-feira. Terça-feira eu mostro o resultado pra vocês, como que vai ficar, como que ficou essa slime, porque, ó, eu mostro se ela deu certo ou não. Porque eu vou reservar, não vou colocar nada, porque eu não sou dessas pessoas que vão lá, tipo, para o vídeo, né, fala que vai coisa no outro dia, né, mostrar como que vai ficar o resultado, coloca um monte de coisa lá pra ver se dá certo, daí, ou pega outro slime, né, que é parecido do que essa e mostra lá que deu certo, mas não deu certo. Você vai e testa, você vai colocar, ah, não, dá certo sim, gasta um monte de ingrediente e não dá certo. Mas vamos lá, eu vou ver como que vai ficar, né? Porque eu vi em vários vídeos que dão certo isso aqui, eu não sei por que comigo não tá dando. Não sei se é por causa do sabão líquido, se eu fiz errado, ou da marca da cola, mas, tipo, parecia lá qualquer marca de cola, né? Podia fazer. Eu vi em vídeo, bastante vídeos mesmo, ó. Ela não virou nada ainda. Mas eu vou ver. Se ela virar uma massinha, tudo bem. Se ela virar um slime, tudo bem. Mas eu queria que ela virasse alguma coisa, né? Porque, tipo, ver o vídeo, gastar ingrediente assim pra fazer. Nossa. Então foi isso, gente. Um beijo e tchau.